Em junho, todo sábado tem uma história inédita das garotas de Equestria. E no próximo sábado... Já temos o bastante para fazer a reforma do acampamento Everfree? Só conseguimos metade. Vamos escrever a letra da nossa música nova e coreografar uns passos de dança. Daí nosso vídeo vai ganhar o prêmio em dinheiro e voilá! Alguém mais acha que esse é um plano muito arriscado? Especial Equestria Girls estreia no próximo sábado, às 16h30, aqui no Discovery Kids.